Olá, amigos do YouTube, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. E nesse vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês como emparelhar o som da sua televisão Panasonic no mini system também da Panasonic. É uma novidade muito interessante para quem não gosta de muito cabo, né, na traseira da TV, além de ligar cabo HDMI, AV, enfim, né. Esse televisor aqui, a única diferença é que ele não tem a saída P2, né? Ela tem a saída de áudio analógica. Mas no caso, no meu mini system, esse emparelhamento não vai ser necessário assim utilizar aqueles cabos de áudio, né, auxiliar. E sim um emparelhamento, né, que irá ajudar muito. Vai ter um som mais forte, atraente e bem melhor, né? Mas vamos ao que interessa aqui. Nota que o meu televisor e o meu mini system está desligado. Eu vou ligar o meu televisor, né? Esse aqui é o controle padrão da Panasonic, da TV. Nota que esse emparelhamento vale para todos os modelos da Panasonic atuais. Com internet, com acesso à internet, né? Inclusive o modelo de 43 polegadas, né? Pode até ser emparelhado, né? Inclusive na internet e no YouTube tem um modelo de 43 polegadas da Panasonic. Só que o emparelhamento não vai ser necessário porque ele tem um som de baixo embutido, né? Tem 6 caixinhas, né? 6 alto-falantes, perdão. 6 caixinhas nada. 6 alto-falantes, né? 3 de cada lado e um subwoofer atrás do aparelho, né? No caso, na minha televisão de 40, que está aqui, eu vou emparelhar o som no mini system, né? Para fazer esse emparelhamento é simples. Você tem dois botões para emparelhar. Vocês vão em menu, né? Ajustes, configuração do Bluetooth. Aí tem dispositivos, configurações de áudio Bluetooth. No caso, eu vou apertar o botão dispositivos. Nota que como o aparelho está desligado, ele não encontrou, certo? A outra opção, se eu só apertar o botão retornar aqui, vou voltar aqui para trás e vou mostrar outra configuração também que pode ser um pouco mais demorada até chegar lá. Vocês vão em botão apps do seu controle da Panasonic. Vocês vão passando até chegar em Wireless Media. Pressionando OK. Aí vai aparecer esse aviso informando, né, que o dispositivo não está registrado, não está conectado. Aí pede para fazer o emparelhamento na configuração do Bluetooth. Então, né, vamos apertar o botão OK, né? Nota que ele não encontrou nenhum dispositivo porque o meu aparelho está desligado. Eu vou ligar ele, né? Ele deu um estalo indicando que tá ligando, né? Nota que ele já está em Bluetooth, né? Mostrou Bluetooth e está em Liking. Para fazer o pareamento, vocês irão pressionar esse botão aqui, Bluetooth. Ele vai parear. Durante o pareamento, o dispositivo do televisor irá aparecer na tela. Nota que o dispositivo foi encontrado. Vamos apertar o botão OK. Aí você vai ter duas opções para digitar o código: 0000, 4 zeros, ou 1234. Vamos tentar o 0000, né? Os 4 zeros. Se não der certo os 4 zeros, tenta 1234. Vamos digitar aqui 0000.
e OK. Pronto, gente. Nota que esse primeiro código deu certo. Tem horas que não vai dar certo, tem hora que não dá, né? Daí a gente tenta outro código para funcionar. Pronto, gente, já tá conectado, né? Eu vou apertar o botão retornar. Nota que quando você, por exemplo, para aumentar o volume do aparelho de som, você pode usar o controle da sua TV, ou então eu vou mostrar o controle do aparelho de som, que é esse aqui. Controle pequenininho da Panasonic de Mini System, né? Vou mostrar para vocês verem, ó. Nota que no Mini System mostra a porcentagem do volume, né? No caso da televisão, a televisão mostra só o volume do dispositivo de áudio. E ali mostra a porcentagem no Mini System. Vou deixar no volume 18, né? Nota que eu estou no áudio vídeo, né? Eu estou na saída componente do meu PlayStation 2, né? Eu vou ligar o meu PlayStation 2 para o som rolar e nosso teste ser concluído. Beleza, gente? Eu vou ligar o meu console, o PlayStation 2. Vocês irão ver o som agora. Pronto, gente. O nosso emparelhamento foi concluído. Então, galera, se você gostou desse vídeo, compartilhe com seus amigos, para quem tem televisão desse modelo ou mini system desse modelo. Eu tenho certeza que esse emparelhamento irá resolver todos os seus problemas e acabar com aquele sofrimento de tanto cabo, né, de áudio, que acaba complicando muito. Bem, galera, eu fico por aqui, né? Se você gostou do nosso vídeo, dê um curtir, ative as notificações se já é inscrito no nosso canal, né? Se já é inscrito no nosso canal, ative as notificações. Caso você não é inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações de novos vídeos. Muito obrigado por assistir o vídeo e até a próxima.